Rodrigo e Sabrina aproveitaram o Natal juntinhos, desejaram aos fãs um ótimo Natal e agradeceram o carinho e as orações dos fãs. Os fãs realmente devem estar muito felizes, principalmente os fãs do Shipper, do casal, porque eles sempre estão juntos e o pós deles está sendo de muito carinho e muito chamego. E para quem achava que a mãe de Rodrigo era contra o relacionamento dele com a Sabrina, agora podem deixar de achar, porque a sogra da Sabrina está se dando muito bem com ela. Veja o vídeo. Tá bom, Alô, senhor? Tá uma graça. Ô, meu, ele saiu do cargo dele. É. No cargo. Isso, cuida do seu velho. Só pra... Vai, mãe. Sabrina. Mãe, você tá com o cabelo assim, tá parecendo uma louca. Abaixa o cabelo. Sabrina, minha nora, é. Deixa eu perguntar. O que você achou da família? Família do Rodrigo. Eu te achei muito descolada. E lembra que eu tinha falado que eu achei que vocês fossem todo mundo sério, sabe? Mas vocês não são sérios. O negócio tá ficando sério. Principalmente da mãe louca. Adorei, muito descolada. Eu gosto de gente assim. Autêntica. Para! Autêntica, muito para! Muito joia, adorei. Muito joia. Isso, e de mim? Adorei, amei. Amei. Amei com uma norinha e aí se ele fizer alguma coisa pra você. Tá vendo? Corta, Rodrigo. Vai, você tá com uma Nossa, cara de acabado. Tá, a dona Ney, ela tá falando tudo do rock, ela acha do Rona fazendo. Você ia dar prova, sabe? Que tinha que escolher lá, cada um escolhia um. Ele só fez assim, ó. Atrás do sofá, peraí que deu. Ai, foi humilhante. Tirava tudo que ele veio na geladeira depois. Tudo! É o furacão. Tudo que eu tô falando. É o furacão. O Rodrigo Pavanello é o furacão na geladeira à noite. Tô acabando comigo. A autoestima tá lá em cima, minha. Tá lá em cima, minha autoestima. Nós estamos falando. É uma crítica construtiva. É verdade. Construtiva, porque nós te amamos. Tá vendo? Se nós quiséssemos o teu mal, continua falando, come feito com um elefante. Mas aí eu dei uma emagrecida, mas aqui, ó. Eu mesmo. Aqui, ó, tá uma secadinha. Tô só com a cervejinha do Natal aqui, a barriguinha. Tá bom. Inscreva-se, deixe seu like, comente e compartilhe. Obrigada e até o próximo vídeo.